Um pirata que teria vivido em Curitiba e que é visto como uma lenda da cidade, mas agora há um trabalho em que um arqueólogo afirma que vai lançar um livro provando que ele realmente existiu e, mais, que o tesouro dele ainda está enterrado no estado do Espírito Santo. O pirata Zumiro ele veio se esconder, ele escolheu uma região alta aqui no pilarzinho ali em cima, que ele podia, pelo menos, ver a Serra do Mar. Então, ele se escondeu nessa região há 180 anos atrás. Encontrar o local exato onde João Francisco Inglês viveu em Curitiba é apenas uma das provas de que o pirata Zulmiro não é uma lenda urbana. Na verdade, o homem que vivia em um casebre no meio do mato no bairro Pilarzinho era de uma família irlandesa muito rica e era oficial da Marinha Britânica quando desertou. Ele vinha de uma família muito nobre, ele estudou numa escola muito chique lá na Inglaterra, ele era um oficial da Marinha Britânica e ele acabou matando esse outro oficial por acidente e desertou e ele adotou o nome de pirata, né, o Zumiro, esse nome de guerra. Entre idas e vindas da história que pode um dia virar filme, Zumiro liderou mais dois piratas em muitas aventuras. É claro, roubaram e enterraram muitos tesouros e foram condenados à morte. Mas, por ironia do destino, Zulmiro acabou em Curitiba. Ele foi capturado por um oficial inglês e esse oficial desse navio inglês capturou ele. Era um grande amigo dele da academia naval e resolveu simular a fuga do amigo para não ter que enforcar o amigo. E Deus o um Miro foi solto aqui no litoral do Paraná. Diz que nove dias depois ele chegou nessa região aqui, no Pilarzinho, e ficou escondido aqui por 50 anos. 16 anos depois, Edward Stammers, um inglês que morava no Rio de Janeiro, publicou no Jornal do Brasil. A Aventura do Homem que conheceu em Curitiba em 1880. E o legal é que ele chegou e, antes de publicar as cartas, ele havia jurado para o pirata que ele não contaria nada enquanto o pirata fosse vivo. E em 1896, quando ele ficou sabendo dessas histórias do pirata Zarolho, que havia conseguido é, escapar e ter as expedições inglesas, ele manda um telegrama para Curitiba e informa que o pirata havia morrido seis ou sete anos atrás. E, de, diante de tudo isso, eu consegui encontrar o pirata no livro do Cemitério Municipal de 1879. Ele morreu. Com 90 anos em Curitiba e aqui ele adotava o nome de João Francisco Inglês. Marcos começou a desvendar toda essa história há 15 anos por mera curiosidade. Aos poucos, ele recolheu documentos com mais de 200 anos no Brasil e na Inglaterra. Leu também todos os detalhes das cartas escritas por este inglês que conversou com o pirata aqui em Curitiba. E agora, tudo isso vai parar em um livro. Na segunda quinzena de abril, nós estamos lançando o um novo livro, A Verdadeira Ilha do Tesouro, As Crônicas do Pirata Zumiro, onde eu desvendo completamente todos os pormenores dessa incrível história. Mas afinal, o Tesouro está aonde? Marcos mostra o mapa e não tem dúvidas. A fortuna do Império Inca, roubada da Catedral de Lima, no Peru, foi enterrada pelos três piratas na Ilha da Trindade, no Espírito Santo. Só não foi encontrada pelas várias expedições que já estiveram lá. Por conta de mudanças no relevo da região. Daqui uns quatro anos, nós vamos organizar uma nova expedição para a Ilha da Trindade, utilizar essa tecnologia mais moderna, encontrar esse tesouro e todo o tesouro, imagino, vai para os museus, especialmente para o Museu Nacional, aquele que pegou fogo, porque é realmente uma fortuna que está escondida na Ilha da Trindade.